que aconteceu com o Ferdinando que tá borocochozinha? Ah, eu tive que pegar duro com ele, Tetê. Ele quer aprender a jogar futebol na moleza, entendeu? Só que ele não aguentou. Gente! Ah, pega duro comigo! Tetê, pega! Tetê, sinceramente, não dá, Tetê. Futebol não é pra qualquer um, entendeu? Futebol é um... Tu tá dizendo que futebol não é coisa pra mulher? Não, não, nunca diria que futebol não é pra mulher, imagina, não. Não tu tá dizendo que futebol não é coisa pra viado? Não, não foi isso que eu disse. Então tu tá dizendo que futebol não é coisa pros pessoal que vem do meia? Tetê, eu só disse que futebol não é fácil e não é todo mundo que aguenta. Repete! Só letra pra tu, ré, repete! Ré! Repete! Repete pra mim que os pessoal daqui não podem jogar futebol. Eu não disse isso! Olha, vai ter volta. E a volta vai vir como? Como uma voadora por de dentro da tua cara. Tetê, eu não vou nem discutir. Já fiz o que eu tinha pra fazer. Você me dá licença, porque isso, realmente... Isso, sai voado! Não repete mesmo, não. Sai voado, que eu tô chego tá o quê? Me tremendo toda, nervosa. Razão do meu viver, o que é que tá rolando? Sandi... Tá com sangue nos olhos, princesa? Sandisso! Fala qual é a treta, minha princesa? Esse playboy, ele teve a pachorra de falar que nós não pode jogar futebol. Como é que é? Aqui, me tremendo toda. Mano, esse Zé Ruela, ele falou o quê, mano? Ah, ainda falou mais outra coisa, Sandisso! Sandisso! Falou que a gente que vem do meia, não podemos jogar. Peraí, mano. Não pode deixar barata assim, não. Não. Nós temos que revidar, mano. Temo. Eu vou dar uma cabeçada na boca dele, mano. Eu vou quebrar os dentes dele, mano. Sandisso, calma. Calma. Você sabe que eu sou uma mulher de etiqueta. Você sabe que eu sou uma mulher fina. Você sabe que eu não gosto de tratar as coisas na ignorância. Sei. Na agressividade. Sei. Isso tudo quem falou que Ferdinando não podia jogar futebol. Mano, mas é o seguinte. Se a treta é essa, eu posso ensinar o Ferdinando a jogar futebol, minha princesa. Sandisso, você faz isso pra mim? Meu amor, faço qualquer coisa por você. Mas será que eu vou receber alguma coisa em troca, assim, pans? Ó! Aqui, ó, pra tu. Mais tarde, vai ter um jogão pra mim e pra você. Então fechou. É dois palitos, demorou. De casa o quê? O que, que tu quer, Bebeto? Ô, Tetê, eu só vim aqui pra poder pegar o material de futebol do Thomas, entendeu? Que ele pediu pra poder pegar pra ele, né? Ah, quer dizer, então, que tu tá do lado do sem vergonha? Tetê, pelo amor de Deus, você tá falando aí? Eu nem sei o que aconteceu, Tetê. Olha, eu tô muito nervosa, o Chico tá se tremendo toda. Ele humilhou nós. Tetê, você tem que ficar mais calma, minha artilheira. Olha só, Eu acho que o Thomas não fez por mal, entendeu, Tetê? Eu conheço ele desde pequenininho, poxa. Ele é um cara gente boa. Ah, quer dizer que tu agora tá passando pano quente? Eu não tô passando pano quente pra ninguém, não, Tetê. Ele disse que a gente não podia jogar futebol. Ele humilhou Ferdinando. Ele tentou se crescer pra cima de mim. Mas tu sabe como é que eu sou, né? Oh, se sei. Coloquei ele no lugar dele, na educação, na finesse. Porque tu sabe, né, Bebeto? Que uma coisa que eu não gosto é de confusão. Eu gosto de resolver as coisas o quê? Na delicadeza. É, tá explicado por que ele mandou eu vir pegar o material dele aqui, né? Frouxo! Frouxo que ele é! Nem homem pra isso ele serve. Mas agora que tu tá servindo de moleque de recado dele, eu quero que tu leve o recado pra ele. Qual recado? O que é dele tá guardado. E tá mesmo, que eu já peguei tudinho, tá aqui na minha mão. Quer saber? Eu vou sair voado, porque se eu ficar, não vou falar mais nada. Sai! Ô, Tetê, poxa, mulher nervosa, mulher invocada, por isso que eu gamo. Olha, Bebetinha aí, vi a porta aberta, já fui logo entrando, né? Ah, vi seu... aqui só dar um papinho na dona Jô. Isso. Então você já tá sabendo o que tá rolando aí? É o quê?
Fofoca? Tô fora, adoro. Mentira, pode falar. Que fofoca? Eu sou homem de fofoca, seu Hélio. É um trabalho investigativo que eu faço, tá? Comigo é o seguinte, falou aqui, morreu aqui. Elementar, meu caro Bebeto. Fala então aí, Sherlock Holmes, quero saber de tudo. Vou te contar o seguinte, aconteceu uma parada muito sinistra. Ah, não. Eu tô te falando.